Boa noite. Boa noite. É, eu queria que você falasse sobre os vacilos do Atlético no final ali, né? O time estava ficar com o que acabou que o Corinthians encontrou dois gols, arrumou uma vitória. No momento também que aconteceu a saída do Jair, que estava jogando muito. Bom, boa noite. É um primeiro tempo muito bom, né? A gente conseguiu dentro da nossa ideia de jogo executar algumas situações que a gente tinha previsto. Uh, na hora de propor o jogo, nós conseguimos uh, encher bem o campo do adversário, ocupar bem as costas, principalmente dos dois meias, né, e, e o jogo fluiu por ali. Uh, não foi à toa que a gente criou algumas oportunidades de gol. Além do gol, né, tivemos chances com o Zarate, naquela bola que passou perto. Tivemos algumas chances em transição com o Hulk. É, e o segundo tempo... Natural que, que o adversário venha para cima, é são, né, uma equipe que está brigando pelas primeiras posições também, e nos empurra um pouco para trás. Mas a ideia era justamente reforçar o meio junto com o Zarate, teve o Otávio, e sair com velocidade pelas pontas. Então, em um determinado momento, ali nós ficamos com, com os dois pontos, o Pedrinho e o Pavon, para puxar essa transição, só que. Né, esse passe não estava encaixando muito na profundidade para eles ter essa velocidade e, de novo, ter chance para poder matar o jogo com 2 a 0. Uh, o, tinha perguntado do, do Jair, ele cansou, ele mesmo pediu para sair, tá por isso a opção do Otávio. E em dois lances, se formos analisar o jogo como um todo, uh, um pouco improváveis né, num cruzamento que desvia. No, no, no Arana e cai exatamente na cabeça do Fábio Santos, que é um lateral que dificilmente entra na área para cabeçar uma bola. É, sai o gol de empate. É, mesmo assim, a gente entende que podia ainda ter força para buscar o resultado, mas imediatamente sai aquele lance de uma jogada individual do, do Giovanni e o juiz marca o pênalti. E 2x1. E um. Fal, acaba faltando um pouco de tempo para a gente buscar, a gente ainda reage, né, coloca mais força ofensiva, arrisca um pouco mais, mas infelizmente o resultado não veio. É, na minha opinião, ficou um pouco de, em desacordo o desempenho do jogo de hoje com o resultado. Ô Lucas, boa noite. Eu queria que você falasse é, desse período pequeno que você teve, né, de sexta para agora, em um time que vinha sendo criticado porque não tinha muito poder ofensivo com o turco. O que, que você tentou? Trabalhar, né? o que, que você viu de, de bom nesse time e se já pensou em fazer um time, é, porque o Cuca você conhece bem também, ele vai chegar agora. Se já tem, teve um pouco do Cuca nesse time, seu hoje, agora, por ter conhecido o treinador? Olha, é, realmente o, o período foi muito curto né? para a gente trabalhar algumas situações. Né? A gente teve dois treinos e, na verdade, a gente teve um treino com o pessoal que tinha jogado outro jogo. Uh, hoje tem muita conversa, tem a questão do vídeo, né, E natural isso a gente corrigir e tentar melhorar algumas situações. Uh, conversei com o Cuca, a gente tem uma relação muito próxima, até por tudo que a gente já viveu juntos, e ele me deixou com total autonomia para tomar as decisões, até porque disse que eu estava aqui no dia a dia, então seria uh, com maior segurança as decisões que eu fosse tomar, uh, e, e me deu total autonomia e confiança no nosso trabalho. É isso. O Lucas, boa noite. É, você ressaltou que o primeiro tempo foi muito bom, mas a segunda etapa também estava sendo muito boa. Tanto é que antes do gol de empate do Corinthians o Atlético era dominante na partida, até que o Vitor tentou diversas vezes fazer substituições para mudar o panorama. É, e você acredita que o Atlético se desgastou? Você citou a parte física e isso de algum modo impediu que o Atlético tivesse gás para buscar o resultado? Não, não, não na questão física. Às vezes é uma questão de, de, de proposta mesmo. É, estratégica. É, o, o primeiro tempo e o segundo tempo realmente foram bons, mas com ideias diferentes. O primeiro tempo nós propondo o jogo, buscando o gol a todo instante, e, e o segundo tempo, se a gente for analisar, também foi bom na fase defensiva, porque como vocês mesmos citaram até o gol de empate, nós não estava sofrendo é, situações de finalização do Corinthians. Então assim, em óticas diferentes, em, em fases do jogo diferentes. Nós estávamos executando um bom trabalho. Né? O que talvez tenha faltado ali dentro dessa estratégia, para que ficasse realmente perfeita, é que nas situações de, de contra-ataque, de transição, a gente conseguisse chegar no gol deles e aí matar a partida. Lucas, aqui. Boa noite. Boa noite. Você, você citou que o Cuca o te deu uma autonomia, mas ele chegando na terça-feira, se ele te perguntasse. É, quais os pontos que você enxerga que precisam ser corrigidos na equipe? Quais seriam os pontos que você falaria para ele? Ah, certamente, o Cuca, como é, utiliza toda a comissão técnica, a gente conversa bastante. Nós vamos discutir sobre vários assuntos, né? positivos, negativos. E certamente isso vai ser uma conversa interna e, e, e aí ele vai tomar as decisões que ele achar melhor. Né? Boa noite, Lucas. É, eu queria que você falasse um pouco. Você falou um pouco dessa transição, desses dias que você teve para montar o time, mas o que a gente observou, principalmente no primeiro tempo, foi um outro Atlético, com uma intensidade e mais o mesmo grupo. Eu queria que você falasse isso. O que, que fica para você passar para o torcedor, que hoje teve uma ideia de um time mais competitivo, com mais intensidade, que a gente não via nos últimos jogos. É, o que, que você viu ali que foi essencial para que mudasse, principalmente essa motivação, né? porque é uma troca de treinador às vezes, mexe de cada forma diferente com cada jogador. o que você podia falar que foi o principal para jogar time jogar como primeiro principalmente no, primeiro tempo? Não, é, então, não tem a ver com a troca do troca né treinador, sendo muito injusto se eu falasse isso uh, os jogadores estavam sendo muito cobrados né pelos pelos últimos, pelos últimos jogos, o o principalmente principalmente, mais até pelo pelo do que que resultados resultados. É, um um jogo como esse grande grande, uma uma que que está contigo na tabela tabela em cima naturalmente motiva eles também de, de, de cada um querer dar a volta por cima e demonstrar toda a capacidade que eles têm que já demonstraram em outros momentos então não tem a ver com, com troca né do, do, do trabalho até porque eu tive pouco tempo para trabalhar mas muito pela atitude dos jogadores querer dar essa volta por cima Lucas boa noite é, aqui eu queria saber de você com relação às opções do segundo tempo as mudanças que foram feitas os reforços acabaram entrando e o Ademir um pouco preterido. A gente discute muito na imprensa sobre jogadores em alta, jogadores em baixa, porque a opção, né, ou as opções pelos jogadores que chegaram agora e o Ademir não entrou hoje. a ah, primeiro porque com o elenco que a gente tem, com a força que a gente tinha hoje no banco, era só analisar. É, a gente só pode trocar cinco jogadores, né? Então muitas das vezes a, a troca ela é feita naquilo que o jogo está pedindo então as circunstâncias do jogo vão fazendo com que tu avalie a característica de um jogador ou, ou de outro, né? Naquele momento é, eu comecei até com o Pedrinho do lado esquerdo aqui no lugar do Keno, é justamente porque é, para fazer essa combinação com a Arana, que até no gol lá em Cuiabá acabou acontecendo no, no cruzamento para o Kardec. e a gente traria um pouquinho o Pedrinho mais para dentro até por característica dele, né? De jogar um pouquinho mais para cá até a entrada do Pavão. Porque tinha saído o Keno, que era um jogador agudo. Nós invertemos o lado para ser agudo, aí jogamos sim o Pedrinho para o lado de lá e o Pavão para o lado de cá, para também continuar com velocidade e reforçamos o meio para ter mais é, combate, principalmente com o Zarate. Né? Chegamos a ficar com Otávio, Alan e Zarate, ou seja, um tripé de bastante força de marcação. Uh, a ideia foi, foi, foi justamente essa, por isso as escolhas é, que a gente colocou no segundo tempo. Lucas, tudo bem? Boa noite. É que que você considera que dos que jogadores que entraram que não funcionou afinal de contas são bons nomes é Pedrinho Pavon e sobre o Jair falta algum jogador ao estilo do Jair para fazer essa ligação porque assim que ele saiu o time no meu ponto de vista teve uma queda é pode ser coincidência o Jair é um, é um jogador de, de características únicas não é um jogador assim que a gente vai achar em qualquer lugar porque além dele ter Uh, um time bom nas roubadas de bola, ele também é um jogador de, de, de condução de bola que chega na frente que tem bom passe. Uh, mas eu entendo, principalmente é, desses jogadores que tu perguntou, é, da chegada deles, eles estão chegando agora, estão se adaptando a um, a um novo trabalho, é, vão se adaptar de novo a um novo trabalho, voltaram, é, estão há tempo sem jogar também, então isso é um processo natural, essa readaptação que eles vão ter que ter né, para ter sequência de jogo. Isso eles vão adquirir com o tempo, não tem jeito, não tem outra maneira. Lucas, aqui atrás. Oi. O Atlético já não é de hoje, né? tem essa dificuldade de matar as partidas, né? realmente sair com essa vitória, construindo tudo durante os dois tempos. Você que tem esse dia a dia na cidade do Galo, o que, que você acha que dá para fazer de diferente com esse time para mudar esse cenário? Olha, treinar, treinar bastante, tentar readquirir a confiança dos jogadores. Isso talvez seja o fator mais importante. O time às vezes, quando não consegue os resultados do jeito que está acontecendo, uh, a confiança ela ela baixa. Por mais experiente que seja o grupo, isso faz parte do jogador de futebol. Então, a ideia é que eles readquiram cada vez mais a confiança em fazendo bons jogos, como como foi hoje, né? E, e naturalmente a vitória vai voltar a acontecer e, consequentemente, a confiança vai voltar também e aí os gols vão vão acabar saindo. Lucas. É, terminou o primeiro turno, né? E eu queria saber de você que está no Atlético desde as últimas temporadas, o balanço desse primeiro turno e qual a estratégia, o planejamento que o Atlético traça para esse segundo turno em termos assim de quais jogos, óbvio que todos vencer, mas assim estratégia para conseguir ganhar novamente o Campeonato Brasileiro. Não, não tenha dúvida. O segundo semestre, agora é o segundo turno do Campeonato Brasileiro, assim como como na Libertadores, o Atlético vai entrar para vencer os campeonatos. Né? Essa é a estratégia desde o início do ano e não vai ser agora que, que vai ser diferente. Ainda estamos brigando por posições acima, tem muito campeonato pela frente e, e a ideia é que se briga até o final. Lucas, boa noite. É, você acompanhou todo o todo ciclo do Antônio Mohamed no do comando atlético, você é um membro da comissão fixa, já está no galo, já tem muito tempo. Queria te perguntar por que você acha que esse trabalho não deu tão certo que a diretoria optou por interromper? Obrigado. É, no início deu certo fomos campeões da Supercopa campeões Mineiro é, chegamos até a fase da na, na Copa do Brasil contra o Flamengo ainda classificados na, na Libertadores é, são coisas do futebol às vezes as coisas não come, começam a não acontecer o desempenho baixa um pouco é, e é natural a gente que está muito tempo no futebol sabe como é a exigência de um clube como o Atlético principalmente vindo de um ano anterior de muita, muitas conquistas Uh, acaba por ter que trocar o trabalho e começar um trabalho novo e buscar novas ideias uh, para que as coisas voltem a acontecer. Lucas, você disse bem, né? O jogo foi legal, o resultado não foi aquilo que você esperava. O Atlético termina a competição na terceira posição no turno. Era uma disputa direta. Apesar de não ter vencido o jogo, o que que você viu de bom hoje que dá a você a certeza de que o Atlético vai ser o campeão brasileiro ou vai brigar para ser até o final? a qualidade individual dos jogadores, essa busca da retomada da confiança, é, principalmente pelo primeiro tempo, né? O, o time teve muita muito controle do jogo através da posse de bola, mas mesmo assim não deixou de ser agressivo, que é uma característica do, do galo. Né, a bola quando entrava perto da área do, do Corinthians, a gente era muito agressivo na definição das jogadas. Então se criou muita finalização. Hoje, se eu não me engano, foram o dobro. De, de finalizações em relação ao adversário. Então, isso com certeza mostra que, que o time tem, é, a, além de ter feito um bom jogo, ainda tem que evoluir e, com certeza, é, buscar bons resultados daqui para frente.